hoje nós rezamos juntos o terceiro encontro desta nossa novena em preparação para o Natal. Tema de hoje, eis-me aqui, frase, o sim de Maria, a quem foi tão fiel, ela que foi tão fiel a Deus, dando o seu sim, eis-me aqui, sustentando até o fim. Vamos então iniciar a nossa novena. Convido você, sua família que está nos acompanhando durante todo este trajeto do Advento, se preparando para celebrar o grande Natal. Tempo da novena, o tempo do Advento, é um tempo de preparar o nosso coração, para que Deus possa encontrar espaço nele. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Irmãos e irmãs, sejam todos bem-vindos a este nosso encontro. Deus amou-nos tanto que nos deu o seu próprio Filho. Estamos à espera desse amor imenso, pois só Ele pode nos salvar. Que esta novena do Natal nos coloque em atitude de atenção e prontidão para acolher o nosso Salvador Jesus Cristo. Ó luz do Senhor, que vem sobre a terra, inunda meu ser, permanece em nós. Ó luz do Senhor, que vem sobre a terra, inunda meu ser, permanece em nós. E a palavra se fez carne e veio morar entre nós. É Jesus, a palavra de Deus, que entre nós veio morar. É tempo de esperança, pois um menino nos será dado. Ele é Emanuel, Deus conosco. Senhor, eis-nos à espera do teu amor. Quero dizer meu sim. Fazemos memória de Maria, aquela que com sim mudou a história da humanidade. Maria é uma presença cheia de significados. A mãe que espera, a mulher que acolhe a palavra, a jovem que arrisca, a amiga que ajuda, a mulher de fé que silencia e medita. Nela, em Maria, todos nos vemos. Em Maria, todos nos inspiramos. Isso porque também nós precisamos acolher, arriscar, servir e deixar que a boa notícia seja semente que se enraiza na terra de nossa interioridade. Maria, Mãe de Jesus, ensina-nos a dizer o sim. Deus acolhe que a vida e por quem foram feitas todas as coisas. Pede o consentimento da Virgem de Nazaré para assumir a vida humana no seu seio virginal. Maria é a mulher que respondeu sim, sem impor condições a Deus. Só faltava o sim de Maria para que o Salvador entrasse na nossa história. Vem, Senhor Jesus! Aleluia, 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 aleluia. Eis a serva do Senhor, eis a serva do Senhor, que em mim venha cumprir-se, que em mim venha cumprir-se.
No sexto mês, o anjo Gabriel foi enviado por Deus a uma cidade da Galileia chamada Nazaré, a uma virgem desposada com um varão chamado José, da casa de Davi. E o nome da virgem era Maria. Entrando onde ela estava, disse-lhe: alegra-te, cheia de graça, o Senhor está contigo. Ela ficou intrigada com essa palavra e pôs-se a pensar qual seria o significado da saudação. O anjo, porém, acrescentou: não temas, Maria. Encontraste graça junto de Deus. Eis que conceberás no teu seio e darás à luz um filho, e o chamarás com o nome de Jesus. Ele será grande e será chamado Filho de Deus Altíssimo. Maria, porém, disse ao anjo: como é que vai ser isso, se eu não conheço homem algum? O anjo lhe respondeu: o Espírito Santo virá sobre ti, e o poder do Altíssimo vai te cobrir com a sua sombra. Por isso, o santo que nascer será chamado Filho de Deus. Também Isabel, tua parenta, concebeu um filho na velhice. E este é o sexto mês, para aquela que chamavam de estéril. Para Deus, com efeito, nada é impossível. Disse então Maria: eu sou a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a sua palavra. E o anjo a deixou. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Meus irmãos, a personagem central da nossa reflexão hoje é Maria. Ela que com seu sim, com a sua fidelidade a Deus, foi capaz de mudar o percurso da história da humanidade. É interessante quando vemos o diálogo de Maria e de Gabriel e o resultado desse diálogo, que é a resposta de Maria. É interessante quando o anjo se depara diante desta menina e lhe saúda: ave cheia de graça. Nós repetimos isso sempre na oração da Ave Maria. Este ave, que é uma expressão de susto, de espanto. E de fato, Gabriel se espanta ao se deparar com esta menina. Estamos falando de Maria, uma menina, um ser humano, como todos nós. E nós, como seres humanos, somos dotados de liberdade. Somos livres para dizer sim ou não. Por isso que o anjo Gabriel não lhe faz uma intimação, não lhe dá uma ordem, mas faz um convite livre. Maria poderia dizer não, mas ela livremente disse sim. Como seres humanos, nós temos esta liberdade, mas somos seres limitados, seres de carne e osso, sujeitos à enfermidade, à morte. Somos seres com bastante limites dentro da nossa vida. E nós temos o anjo Gabriel, o anjo que é um ser eterno, um ser de luz, um ser pleno, mas que não tem a liberdade que nós temos. Nós vemos isso em Apocalipse, quando os anjos se rebelam, eles não têm perdão. De fato, os anjos não têm essa liberdade que a humanidade tem, embora sejam seres de luz. Quando Gabriel, então, sendo um anjo, um ser de luz, se encontra com aquela menina, ele encontra naquela menina a plenitude. Por quê? Maria é humana, tem a liberdade que todos nós temos, mas ao mesmo tempo ela é preservada, ela é cheia de luz, igual a Gabriel. Gabriel, por ser um anjo, não tem pecado, por isso é um ser de luz. E aquele anjo não encontra o pecado em Maria. Maria é aquela preservada sem o pecado. Então, o anjo Gabriel se assusta, se espanta ao se deparar com um ser humano tão pleno. De fato, ele mesmo vai proclamar: cheia de graça, plena de graça, completa. Não existe em Maria nada que não pertença a Deus. E é este o espanto que Gabriel tem ao saudar Maria, ao perceber que aquela menina, tão simples, tão humilde, é superior aos anjos, porque tem a mesma pureza, é preservada do pecado como os anjos, mas ao mesmo tempo tem a liberdade dos seres humanos. Por isso ela é esta plena de Deus. E Maria, nesta plenitude, diz sim e sustenta o seu sim, sendo fiel a Deus neste chamado para trazer ao mundo o Filho de Deus. E ela não se apega a nada disso, não se apega a nenhum privilégio, e de fato Maria é um ser privilegiado, mas ela não se apega a isso. Ao contrário, ela se coloca a serviço. Aqui está a grande lição de Maria para todos nós.
Maria é aquela que, sendo plena, sendo cheia da graça de Deus, se coloca a serviço dos irmãos, a serviço de Deus, a serviço do próprio Filho Jesus Cristo. Que com Maria nós possamos também pedir a Deus a graça de ser cada vez mais plenos, preenchidos da graça de Deus, e pedir a Ele também que sustente o nosso sim, que sustente o nosso chamado de Deus. E nós devemos, então, com o tema de hoje, refletir um pouco sobre este chamado de Maria e esta fidelidade dela, que é plena de Deus, né? Qual é a proposta de Deus feita pelo anjo? A pergunta que precisamos refletir. E qual é a reação? Como Maria reage? O que ela decide? Maria é livre. Livremente ela decide se colocar a serviço. Para nós que estamos fazendo esta novena e nós que traçamos a jornada para rumo a este Natal que vamos celebrar dia 24 à noite. Para nós, o que significa este sim de Maria? O sim de Maria interfere diretamente no meu sim a Deus? Ou é tão diferente? O que nos impede de, à semelhança de Maria, pronunciar o sim, sem condições, sem o só ou talvez, sim menos isso, dizer o sim de modo pleno, dizer o sim de modo completo, como o sim de Maria. E lembremos que ela é uma menina, ela foi uma menina simples, pequena, humilde, mas que disse um sim tão verdadeiro, tão puro, tão intenso, que o seu sim mudou a história da humanidade. Vamos então aprofundar a palavra de Deus, pedindo ao Senhor então que ilumine nossas mentes, os nossos corações com a sua palavra. Para revelar e realizar a encarnação do Filho, Deus escolhe como forma de entrar na nossa história uma jovenzinha de Nazaré, uma mulher simples, com nome comum, totalmente desconhecida e insignificante aos olhos dos grandes do mundo, como tantas Marias do nosso povo. Verdadeiramente, os caminhos de Deus não são os nossos caminhos, e seus pensamentos não são os nossos pensamentos. Eis aqui, Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra. O amor com o qual Deus nos ama é, ao mesmo tempo, um amor voltado à humanidade inteira e um amor que se dirige a cada um em particular, pois foi Deus que nos concedeu o dom de existir. Podemos dizer que cada um de nós é amado e buscado como se fosse o único no mundo. E este amor, no entanto, nos invade para nos atravessar e chegar até os... Este amor, no entanto, nos invade para nos atravessar e chegar até os outros, cheios de graça, assim como Maria. Eis-me aqui, Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra. Este evangelho que lemos não fala apenas de algo que se passou há 2000 anos, mas refere-se também ao que nos acontece hoje. Jesus veio ao mundo e a cada um de nós sem cessar e vem de novo sempre. A anunciação acontece com todos nós a todo momento, e em todos os lugares e etapas da vida. É preciso atenção para reconhecer os mensageiros de Deus, fazer nossas perguntas, procurar as respostas. Eis-me aqui, Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra. O Papa Francisco nos lembra que o eis-me de Maria é a expressão chave da vida, pois marca a passagem de uma vida centrada em si e nas próprias necessidades para uma vida impelida para Deus. E diz mais, eis-me é estar disponível para o Senhor,
É a cura para o egoísmo, o antídoto para uma vida insatisfeita, a que falta sempre alguma coisa. Eis-me, é o remédio contra o envelhecimento do pecado, é a terapia para permanecer jovem interiormente. Eis-me, é acreditar que Deus conta mais do que o meu eu. É escolher apostar no Senhor. Dóceis às suas surpresas. Por isso, diz-lhe, eis-me, é o maior louvor que podemos oferecer-lhe. Papa Francisco, meditação do Ângelus. Eis-me aqui, Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra. Maria, Mãe de Jesus e nossa, ensina-nos a viver confiando em Deus em tudo e por tudo. Nossa Senhora, Mãe dos aflitos, ensina-nos a confiar em Deus. Maria, Senhora do Sim, ajuda-nos a perceber os sinais da presença de Deus em nossa vida e a dizer sim ao seu chamado de amor, mesmo em meio a dúvidas e incertezas. Maria de todas as horas, ensina-nos a dizer sim a Deus. Maria de toda casa e todos os caminhos, Maria de todo amor, ensina-nos a abrir o coração para acolher teu filho Jesus, que vem no Natal. Maria, Nossa Senhora, Mãe do menino Jesus, roga por nós. Maria, Mãe das dores, roga a Deus pelos que choram, pelos que sofrem, pelos que passam fome, pelos que estão desempregados, pelos doentes, pelas famílias que perderam suas pessoas queridas na pandemia. Nossa Senhora, Mãe de Jesus, Nossa Senhora de todos nós, roga por nós. Peçamos também por todos nós, por nossas famílias, todas as famílias que estão acompanhando esta novena, principalmente aquelas que mais necessitam desta paz que vem do nosso Deus, rezemos. Nossa Senhora, Mãe de Jesus, Nossa Senhora de todos nós, roga por nós. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Maria fala nos evangelhos e suas palavras são definitivas. Faça-se. Eles não têm mais vinho. Fazei o que ele vos disser. E principalmente o Magnífica, que é um hino de liberdade, de justiça e de louvor. Aprendamos, meus irmãos, com Maria, a proferir palavras carregadas de vida e de verdade e a começar o dia dizendo a Deus, eis-me aqui, faça-se. Muito bem, então vamos finalizando mais este encontro da nossa novena, pedindo ao bom Deus que possa sempre nos dar a sua paz e a sua tranquilidade em nossos corações. Nós te agradecemos, Deus de amor, pela companhia neste encontro da novena. Hoje nasceu para nós o Salvador, que é Cristo, Senhor. Esta casa se tornou hoje o teu presépio, esta casa que reza hoje, esta novena, esta casa onde esta mensagem está chegando, também, principalmente, aquelas casas, aquelas famílias que trazemos em nosso coração, que gostaríamos tanto que estivesse rezando esta novena hoje. Pedimos, Senhor, tua bênção para cada membro de nossa família. Peçamos, então, ao Senhor que abençoe todos os familiares, peçamos ao Senhor que abençoe todas as casas, que neste Natal Jesus possa brilhar um pouco mais, nos nossos corações e também nos lares. Vamos todos então levantar as mãos, rezando e trazendo à nossa mente todos aqueles que pedem as nossas orações. Ó Deus de amor, pelo nascimento de Jesus, teu Filho, nos conduzes das trevas para a tua luz.
Que tua bênção de paz desça sobre cada pessoa aqui presente. Que tua presença de Pai, Filho e Espírito Santo venha sobre nós e nos preencha com tua graça e nos fortaleça na fé, na esperança e no amor. Amém. Amém. Agradecidos, rezemos juntos. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Que Deus nos abençoe em seu amor de Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. A bruma leve das paixões que vem de dentro. Vem chegando pra brincar no meu quintal. Do teu cavalo peito no cabelo ao vento. E o sol parando nossas roupas no varal. Tu vens. Eu já escuto os teus sinais. Eu já anuncio nos sinos das catedrais.